E aí, galera, aqui é o Spyro com mais um unboxing para vocês. Aqui é o PlayStation velho de guerra, o meu PS4 Fat, que eu faço as lives que vocês assistem. E aqui está a nova aquisição, que é o meu PlayStation Slim de 1 TB HDR, incluindo 5 jogos, Medieval que eu já tenho, Just Dance que minha mulher vai adorar, e aqui está o monstro. O pequeno monstro, o meu PlayStation Slim, novinho, galera. Controle novo, aparelho novo. Bem, galera, eu falo monstro, não é em questão da babaquice que caixista fala de terabytes. Eu falo monstro de vendas, eu falo monstro de sucesso, que é um console de sucesso, um console que vende bem, que lançou jogos que vão se tornar clássicos, jogos que já se tornaram super relevantes para a indústria. E veio aqui, ó, o cabo HDMI, veio o cabo de força, veio o cabo de transferência de energia para carregar a bateria, né? Porque não é burrice de usar porra de pilha. Veio o headset, que eu acho uma porcaria, mas veio. Veio o manualzinho dele e veio o brinquedo. Cara, olha só a diferença de tamanho do console, cara. Olha a diferença de tamanho. Deixa eu ver aqui se você colocar o console lado a lado. Para vocês verem. Olha a diferença de tamanho de um para o outro, cara. É muito mais. É, por isso chama Slim, né? Mas, cara, tô muito feliz com a minha aquisição. Porque esse meu PlayStation Fat é guerreiro, hein, cara? Já tem 7 anos e tá aí na batalha. Ele merece um descansinho, né? Entre aspas. Ele merece um descansinho. E tá aqui o meu PS Slim. Bonitão. Que veio com dois jogos mídia física, que foi o Just Dance e o Medieval, mais três jogos que vocês estão ligados que é digital, né? Mais 3 meses de Plus, eu já tenho 1 ano de Plus, né? Mas é isso aí, galera. Mais uma aquisição para família PlayStation, o meu PlayStation 4 Slim. Então, galera, quem gostou, deixa o seu like. Quem não gostou, deixa o choro, que o choro é livre. Então, tudo de bom pra vocês. E quem achou ruim, foda-se! Eu não tô nem aí. Falou!